Meu querido, surgiu aí um RX 580 que custa R$ 600 no AliExpress. E eu comprei ela pra gente testar. Olha lá aí, galera. Olha só, nós temos aqui uma RX 580 da marca Soyo, a versão de 8 GB. Editor, coloca logo a print aí na tela dessa RX aí pro pessoal entender. Pessoal, essa aqui é uma placa que tá sendo vendida lá no AliExpress. Ela hoje tá acho que por volta de R$ 600. Eu paguei um pouquinho mais caro nela, na verdade, mas ela hoje tá ali 600 conto. E a gente vai tirar a prova, né, pessoal? Se ela de fato é uma RX 580 ou, tipo, eles estão vendendo a placa como uma 580, mas é, sei lá, uma 570, 470, o chip pode ser outro, né? Os chineses são meio safados, tem dessas aí. A gente vai descobrir quando abrir aqui, né, e ver a placa. Inclusive, ainda nesse vídeo, a gente vai estar fazendo o unboxing, testando ela em jogos e também vamos abrir a placa, ver os componentes. Vamos dar uma olhada no chip realmente da placa para ver qual é o modelo específico, ver, né, se bate com a da 580. Então, esse vídeo aqui tá muito, mas muito interessante. Beleza, meu querido? Já vai deixando aquele likezão monstruoso. E toma esse double biceps! E não se esquece de se inscrever no canal, meu querido. Tamo junto, vamos lá pra mais um vídeo e é isso aí. Opa, quero ativar esse Windows aqui, eu vou procurar um macetezinho cabuloso. Mas o que é isso, meu parceiro? Zivizimon? O Windows 10 Pro saindo por apenas R$ 55? Sai agora da craqueagem, você também. Compre o seu Windows original no site da GVGmall. Windows 10 Pro saindo por apenas R$ 55, utilizando o cupom LR18 para 18% de desconto. Links na descrição. Compre lá, meu parceiro. Bom, galera, vocês estão vendo aqui, né? Essa placa aqui, ela rodou muito lá no nosso grupo de ofertas no Yuri Indica. Inclusive, você já participou do Yuri Indica? É um grupo de ofertas aqui, cara, que a gente tá mandando as melhores ofertas 24 horas por dia, tá? Sempre tem os melhores preços do mercado, de placa de vídeo, de hardware em geral, né? Tipo gabinete, SSD, memória e tal. Você quer montar seu PC? Entra lá. Também vou comprar um celular, um fogão, uma geladeira, um carro. Quer comprar um Opalazão 1000 graus? Entra no Yuri Indica, meu querido. Vem comigo, monstro. Vem, vem, vem. Enfim, galera, vocês estão vendo aqui, ó. O vendedor enviou numa caixa gigantesca. Eu fiquei até assustado quando eu vi. Olha o tamanho dessa caixa, olha o tamanho da minha mão aqui, ó. Olha só isso. Ó, olha o tamanho do meu bíceps e olha o tamanho da caixa. Vocês estão vendo aí, né? Galera, o vendedor enviou numa caixa bem grande e ela não foi taxada. Graças a Deus aqui não foi taxada e chegou até rápido. O editor, coloca aí do lado o print do rastreio pra galera ver. Aí, pessoal, vocês viram aí e não foi taxado. E eu fiquei até surpreso, que a caixa é grande, né? Eu pensei, não, um bagulho desse tamanho aqui, os caras vão olhar assim, porra, isso aqui é uma placa de vídeo ou o cara mandou foi um computador todo? Olha o tamanho da caixa, uma placa de vídeo é isso aqui, ó. É só esse negocinho aqui, ó. Tou, é só isso. É, tá bom. Mas sei lá, vai que o vendedor mandou 5 placas de vídeo aqui, 4 feitas de presente e uma, né, foi o preço que eu paguei. Não. Enfim, galera, vamos tá abrindo aqui, né, pra ver se ela chegou certinho. Ah, e o link dela vai estar na descrição pra quem quiser dar uma olhada ou até mesmo comprar. Galera, a placa foi declarada como Graphic Card 26.98 dólar. Não sei se vai dar pra ver, mas foi isso aí. Pá, beleza? E lembrando, galera, que tá aparecendo muito a RX 580 agora no AliExpress. Não sei se elas são realmente 580 ou são essas 580 capada. Enfim, essa aqui é da marca Soyo, mas pode ser semelhante à da 51 Risk ou dentre outras 580 que andam aparecendo aí no mercado. Enfim, galera, vamos abrir aqui e eu não trouxe nada para eu abrir. Eu tenho uma caneta e eu vou usar ela como minha arma mortal para abrir isso aqui. Vamos lá! Caralho! Já avisei que vai dar merda isso. Seres da Terra, me deem forças! Pra que eu consiga derrotar Majin Buu. Qual foi, Poli? Venha, abra aqui, Poli. Tamo, abra aqui. Vem aqui. Quer brincar? Quer? Quer? Sumiu! A coisa vai derrubar tudo aí, esse fio aqui. Vai cair tudo já já. Galera, olha só. Ô, Poli, você pode parar um pouco aí? Você poderia, no caso, parar um pouco? Hein, Poli, tinha como parar um pouquinho aí de comer um negócio aí? Tá me tirando? Enfim, galera, olha só, ela vem com uma caixa gigantesca. A caixa é bonita, né? Vocês estão vendo aí, ó, tem a logozinha da Soyo, mas eu sinto que, tipo, tava faltando alguma coisa aqui, ó. Vocês podem ver que não tá no meio da caixa, né, a logo da Soyo, e tá como se fosse uma plotagem aqui. Sinto como se faltasse algum nome. Olha aí a caixinha, caixa minimalista e tal. E vamos abrir aqui, né, pessoal? Vamos ver aqui o que que vem. Ó, bem protegida. Cara, por 600 conto, eu tô vendo que ela tá bem premiumzinha, viu? Agora me diga uma coisa, o cara manda essa caixa toda, esse negócio todo pra mandar a plaquinha desse tamanho, velho. Mas enfim, pelo menos não foi taxada, né? Vamos puxar aqui. Aqui nós já temos a placa, olha ela. E aqui tem nenhum obrigado, tá ligado? O chinês mandou foi nada mesmo. Vamos lá, galera, ó.
ó, 1, 2, 3 e voa lá. RX 580 de 8 GB aí, ó, da Soyo. Pá, a bicha é grossa, viu? Olha, tamanho da placa. O negócio aqui não é pequenininho não, viu? O negócio é grande e grosso. Bom, pessoal, olhando aqui, de fato ela parece nova mesmo, tá? A placa tá tipo 000, a placa é nova, tá? E olha só, pessoal, essa aqui é a nossa RX 580 aí da Soyo, placa bem bonita, tá? Galera, a Soyo é uma marca bem antiga e conhecida, tá? No AliExpress. Ela é bem antiga, já é uma marca conceituada, então eu acho que eles não vão vender gato por lebre não, mas vamos dar uma olhada aqui, né, para ver ao certo um pouco mais sobre esse produto. Mas ó, como vocês podem ver, em relação à estrutura da placa, perfeita, bonita a placa inclusive. A gente tem aqui, ó, três conexões de vídeo, um DVI, né, um HDMI e um DisplayPort, né? Então tudo bonitinho, não é aquela versão, né, das placas lá que só tinha uma entrada de vídeo, essa aqui tá normal. Aqui na lateral a gente tem um dissipadorzinho simples, né, mas parece grosso, né, só pra vocês terem uma ideia, ó, uma caneta, ó, o dissipador, só pra vocês terem uma ideia do tamanho, né, da placa, dá mais ou menos aqui, ó, dois dedos e alguma coisa. E aqui, pessoal, a gente tem também o conector de alimentação, né, que seria 8 pinos, eu não me lembro quanto essa placa consome, eu vou deixar na tela aí agora, mas uma fonte de 450 watts, né, já estaria levando tranquilo aqui uma 580 como essa. Então, galera, em relação à estrutura, é isso, né, ó, o dissipadorzinho aqui. Aí tem o conectorzinho das fãs. Inclusive, pessoal, ela tem backplate, né? O backplate é bonito, inclusive, ó. Ele é de aço, sei lá, de alumínio. Bem bonito ele. E aqui a gente tem alguns dizeres sobre a placa, tá, pessoal? Olha só, RX 580, 8GB, 2048 SP, DDR5, 256 bits, pá, e é isso. Mas olha, o dissipador, né, que é aqui do fundo, ele é bem bonito, né? O backplate, bem legal mesmo. Essa placa de vídeo aqui, ela, né, no anúncio diz que é uma placa com 2048 stream processors, aqui no fundo tá dizendo também. A 580 de 8 GB, que seria normal, ela tem 2304 stream processors. Então, já de cara, se aqui for uma 580 mesmo, é uma versão de 580, porém capada, que vai ter o desempenho um pouco menor, né? A gente vai fazer teste de jogos nesse vídeo e também ver ainda ela aberta para ver o chip gráfico que ela tem. Mas de antemão, por esse preço, né, cerca de R$600, continua sendo uma opção muito interessante. Haja visto que eu tô vendo que é um produto realmente de qualidade, né? Um produto muito bom em relação à qualidade, por mais que seja um produto mais básico, né? Qualidade aí da Soyo não deixa a desejar. Inclusive, eu já tive duas placas-mães aqui do pessoal da Soyo e são, ó, exemplares, tá? Funciona até hoje. Uma delas aí ainda tá comigo, a outra já vendi e tá funcionando perfeitamente. Beleza, pessoal? Enfim, eu vou colocar ela agora no PC, né, pra gente começar a testar. E eu vou estar mostrando mais detalhes, né, sobre essa placa aqui já no PC. Vamos colocar lá e ver, né, um pouco mais sobre ela. Bom, galera, a placa já tá aqui no PC, né? Já deu vídeo aqui, ó, como vocês podem ver aí na tela. Aqui é o MSI Afterburner, né? Reconheceu perfeitamente a RX 580. Inclusive, eu instalei o driver aqui do próprio site da AMD, o último driver que saiu, né, que é o Adrenaline 2282, e funcionou perfeitamente aqui, né? Pessoal, a gente tem aqui o Tech Power Up, né? A gente tem aqui toda a especificação da placa. A gente tem aqui, ó, o name: Radeon RX 580 2048 SP. Aqui em Lookup, a gente consegue ver a BIOS que essa placa tá utilizando, né? Então vamos clicar aqui para poder ver. E aqui, galera, a gente consegue ver que é a BIOS de um RX 580 2048 SP, porém de 4 GB de memória VRAM e não 8, né? Que é o que está sendo vendido pela Soyo. Só que aqui na Soyo a gente de fato tem os 8, tá? Aqui, ó, memory size 8 GB, inclusive memórias aqui da marca Samsung. Aqui tá dizendo Polaris 20, né, que é a geração do chip aí das RX 580, na verdade. Só que aqui dentro do GPU-Z, pessoal, mostra aqui que na verdade é uma Elismeri, que seria da época das RX 470. Vocês conseguem ver aqui, galera, que a arquitetura é Elismeri na RX 470. Então isso aí me deixou um pouco de dúvida de ao certo qual é a placa, né? Tipo, se é uma 470, se é uma 570 ou é uma 580. Galera, os clocks aqui são um pouco diferentes, tá? Por exemplo, ó, 1206 aqui que a gente, na placa que a gente tem, e aqui o boost seria 1284, né, na placa original. 1500, né, o clock da memória, e seria 1750 na RX 580 original. Já se a gente vem aqui na RX 470, a gente desce aqui para ver os clocks, olha só, também é diferente, na verdade a gente tem clocks aqui maiores. Enfim, galera, ainda não dá para saber, né, se é uma 580, uma 570 ou uma 470. A gente precisa testar em jogos, né, ver a performance dela, ver o nível de performance dela, e depois a gente vai abrir essa placa e ver de fato qual chip ela carrega ali embaixo da carcaça, beleza? Então vamos lá, né, agora testar essa garotona em jogos para poder saber um pouco mais do desempenho dela. Pessoal, vamos testar aqui primeiramente o God of War, tá? Aqui vocês podem ver
o game aqui, né? A gente tá aqui, ó, galera, com os gráficos aqui no high, né, que seria o alto, e a gente tá também com a resolução 1080p, o AMD FSR, né, tá aqui no modo qualidade. Vamos ver aqui o desempenho que a gente vai ter. Galera, como vocês podem ver, né, o jogo ele tá bem aqui pra configuração alta, o jogo tá bonito também. A placa, velho, pelo que eu tô vendo aqui, ela tá muito fria, mano. 49 graus é a temperatura atual dela, a temperatura dela, tá? Ela tá com 99, 98% de uso, então realmente tá tendo um resultado muito legal. Vamos fugir aqui. Ih, mané, deu ruim aqui. Toma-lhe, filho, toma-lhe. Ai. Ai. Galera, tá levando de boa, né, o jogo aqui. Eu acho que esse desempenho aqui vai ser ali referente a mais ou menos uma 570. Eu acho que não chega na 580, tá? Porque que eu me lembro, eu já testei a GTX 1060. A 1060 é praticamente uma 570, né, em jogos. Então, o desempenho que eu me lembro tá parecido com a 1060. Então, vocês estão entendendo? Se é parecido com a 1060, é parecido com a RX 570. E isso aqui tá me lembrando esse teste que eu fiz. Ah, eu tô usando aqui um Ryzen 7 5800X, tá? E 16 GB de memória na bancada. Mas vocês estão vendo aí, galera? Frequência da placa, né? Frequência da memória 1500. Frequência aí da placa, na real, tá em 1050, 1060 MHz. Ali vocês estão vendo. E a placa tá sendo totalmente utilizada. Uma coisa que eu achei estranha é que a frequência não tá batendo o que diz lá no GPU-Z, né? Ó, vocês estão vendo aqui que a frequência tá 1070 e pouco, 1087, 1095, ó, tá dando aumentada até. Mas ele era pra subir aqui, ó, pelo menos até os 1206, né, que seria o máximo, tá? O ideal seria isso aqui, né? Mas vamos ver aí se ela vai subir durante os testes. Mas de antemão aqui, ó, no... Ih, mané... O negócio aqui tá brabo. Essa parte do jogo é bem pesada, tá? Mas de antemão, ela tá levando de boa. Tá aqui no alto. Eu sei que tá em 40 e poucos frames, né? Mas a gente pode baixar um pouco a qualidade gráfica, né, e rodar melhor. Mas, sinceramente, eu acho que tá de boa. Nesse gráfico aqui. Olha só. E é isso, pessoal. Vamos para um próximo jogo. Bom, galera, estamos agora dentro do Call of Duty Warzone. Já brotou um helicópterozão aqui. Cara, esse aqui é um dos jogos mais pesados que a gente vai testar e um dos jogos mais procurados e desejados, né? Então, ó, eu já tô vendo aqui um cenário bem positivo em relação ao Call of Duty, tá? A gente tá rodando aqui, ó, o jogo com 100 frames. A gente tá ali agora com o clock da GPU bem a mais, né? Ó, 1168, 1175. Então, assim, de fato, ela tem quase aquele clock lá, né? No caso, vai ter o clock que ela entrega lá no GPU-Z, né? Então... Tá quase batendo lá, ó, 1183 e tal. E, cara, agora a gente tá tendo uso de VRAM, né, de 5.8 GB. Ainda não bateu nos 8. E a gente tá ali, né, beirando 100% de uso na placa de vídeo. 52 graus, ponto bem legal dessa placa aqui. Em nenhum momento a gente teve altas temperaturas, né? E, cara, bem positivo, cara. Tô curtindo bastante aqui o desempenho dessa placa. Galera, a gente tá na seguinte configuração aqui no Call of Duty. A gente tá com o jogo em 1080p e a qualidade do jogo tá no baixo, tá? Coloquei aqui no baixo pra gente ter o máximo de frames possíveis, tá? Então vamos dar um rolezinho aqui de helicóptero e ver, né, como que vai rodar o game. Ó, já tem um maluco ali. Ó, já... Ih, mané. Ih, mané. Ih, mané. Ih. Quase deu ruim aqui. Vamos aqui mesmo, assim, de a pé mesmo. Vamos dar uma voltinha a pé. Galera, ó, 140 frames, 160, 100 frames, 80. Cara, tá bem positivo. Tá bem positivo em relação ao desempenho. Ó, deu uma caidinha pra 80 e pouco. Cara, tô curtindo, pessoal. Tô curtindo. Dá pra jogar tranquilo. Ó, o maluco ali, ó. Mano, eu errei 50 tiros, velho. Agora ele vai tomar o dele. Toma, fio. Toma, toma. Que o pai aqui, meu fio, é bala tensa, vu? Venha com conversa, venha. Pra tu tomar, meu fio, venha. Aí, galera, vocês estão conseguindo ver, né, que a gameplay tá bem de boa aqui no Warzone. Sinceramente, cara, se essa placa não for de fato uma 580, né, a gente só vai descobrir quando abrir ali e ver, né, a nomenclatura do chip. Eu acho que continua valendo a pena, cara, porque, assim, o desempenho tá muito bom pelo preço, velho. Tá saindo hoje cerca de 600 reais, dá pra jogar qualquer jogo aí tranquilo, Warzone, dá pra jogar de tudo aí, velho. De tudo, tudo de boa, então, assim, sinceramente, eu compraria. Eu compraria ainda... É um maluco ali, ó. Toma ali, filho. Compraria de boa aqui. Ih, mané, ai, ui, ai, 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 ai.
Aí morri. Enfim, galera, esse aí é o Call of Duty Warzone, velho. Vocês estão vendo aí que a gente tá de boa aí jogando. E aí, cara, gostei pra caramba do desempenho da placa aqui nesse jogo, velho, sinceramente. Bom, pessoal, agora a gente vai aqui para o GTA V, tá? A configuração que eu tô usando aqui, galera, é a seguinte. A gente tá com o jogo em 1080p e os gráficos aqui eu coloquei no muito alto, né? Que seria o máximo. Só que nem tudo tá ativado. Se o jogo rodar muito de boa, aí a gente vai ativar mais coisa. Mas, ó, ih, mano, eu acho que vai rodar bem de boa, viu? Ó, o jogo tá ali, galera, com 125 quadros, 123 quadros, como vocês estão vendo aí, né? A placa tá ali operando a 1126 MHz, 1107, 1086, 1053, 51 graus, 50, 100% de uso. A VRAM, eu ainda não vi ela batendo ali seus 8 GB de uso, mas é isso, né? Vocês estão conseguindo ver aí. Mas, galera, tá levando aí tranquilo, como vocês podem ver. Só curtir a gameplay, olha isso. E, cara, tá levando bem de boa. A gente conseguiria aumentar até mesmo os gráficos aqui, como vocês podem ver. Mas pra não ficar tão longo, né, eu vou deixar por aqui mesmo. Bom, galera, agora estamos num jogaço aqui, que é o Rise of the Tomb Raider, tá? Jogo muito legal esse aqui. A gente tá rodando aqui com a nossa 580 ou 400 e alguma coisa aí, ou 500 e alguma coisa, né? No muito alto, como vocês podem ver. O jogo tá realmente com uma configuração bem legal, tudo aqui ativado. A gente tá aqui com gráficos no 1080p e vamos lá testar, né, pessoal? Olha só, ela tá em 52 graus, 100% de uso. Tá rodando muito bem, como vocês podem ver, né? Tá levando muito bem. Que é isso aqui? Um dinheirinho aqui. O jogo tá bonito, mas não tá rodando a 60 quadros. A gente tá levando aí, ó, como vocês mesmos podem ver, né? A 60, 50 e pouco. Agora deu uma aumentada, né? Mas antes tava aqui. Quando a gente vem pra cá, ó, cai pra 50, né? É, de qualquer forma, eu acho que tá bem tranquilo aí pra se jogar, né? Então, o Rise of the Tomb Raider, o Shadow of the Tomb Raider, a gente vai conseguir rodar com essa placa aqui. A gente tá rodando no muito alto agora, nesse exato momento, né? Então, de fato, pessoal, tá tendo um resultado muito bom. Né? Não tem muito o que falar. Então é isso, vamos aí pro próximo jogo. Galera, agora vamos para o Homem-Aranha, né? Homem-Aranha PC aí, ó. O jogo tá bem legal, tá bem bonito, inclusive, né? Com a nossa RX. Mais uma vez, ela ainda tá em 50 graus. É uma placa realmente muito fria. Negócio bem interessante. A frequência deu uma subida, eu percebi agora, ó. 1140, 1120. A frequência da memória continua em 1500, né? E a VRAM tá ali, ó, beirando 5 GB e tal, né? Então, de fato, é uma placa que tem, né, os seus 8 GB, né? A gente precisa só chegar num jogo que utilize isso tudo. Mas olha, o jogo aqui, galera, ele tá na resolução 1080p. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. O jogo tá em 1080p. Eu coloquei o jogo no gráfico alto, tá? Nível alto. Eu percebo que ele não tá, tipo, aquela fluidez inteira, né? Momento outro ele cai pra 40 e pouco. Já no outro jogo passado, né? No God of War, você não sente tanto, né? A questão do lag e tal, fica bem mais tranquilo. Mas nesse aqui a gente já consegue sentir um pouquinho mais, né? E na minha visão, tipo, eu não sou o cara que tem que jogar em 60 frames. Eu acho que tá bem tranquilo pra se jogar. Eu prefiro o gráfico um pouco mais bonito. Essa questão de frames é mais em jogos aí que você precisa, né, daquela fluidez, jogo FPS e tal, um CS, um Valorant, jogos assim, eu acho que importa assim o FPS. Agora, jogo campanha, mano, eu acho que o que importa mesmo é o jogo tá bonito e tá jogável. Vocês estão vendo ele que tá na casa do 40 e pouco, isso no alto, né, em 1080p, e tá levando tranquilo, tranquilo mesmo, tá, pessoal? A gente tá rodando aí de boa, a placa tá 51 graus, 1172, ó, MHz ali sendo utilizados, Homem-Aranha aí leva de boa, agora a placa já tá, ó, em quase 6 GB de utilização, né, da memória VRAM. A gente tá aí, ó, com a memória do PC em 11 GB, com o jogo aberto aí, a placa tá usando 100%, tá? Olha aí só. E esse aí é o consumo atual do PC, pessoal, ó. 213 watts, 207 watts, né? Então, pelo que eu tô percebendo, a placa não consome tanto, tá? A configuração que a gente tá usando aqui é uma configuração bem fortinha, né? Ó, pra tá consumindo isso aí, ó, em média 200 watts, né? 205. Lembrando que ali, galera, a gente tem um Ryzen 7 5800X, uma B550 TUF, né? Uma fonte de 750 watts. E a nossa RX 580, 16 GB de memória e esse circuleiro aí com RGB. Acho que é um baixo consumo, né? A gente tá consumindo ali 200 watts, sendo que a gente tem uma configuração que acho que daria para consumir mais, né? Teoricamente seria mais. Então, assim, um ponto legal dessa placa é que ela parece sim consumir um pouco menos do que as RX 580 normais. E vamos aí pro próximo jogo. Galera, agora vamos para o CSGO, vamos ver aqui o desempenho da placa, né? Olha, tá rodando muito bem, lembrando que a gente tá com um Ryzen 7 5800X, né? Então, querendo ou não, ele dá um up no desempenho, mas olha, a gente tá rodando aí a placa com 46 graus, 47, ela tá com 95% de uso, tá sendo muito bem utilizada, tá? Muito bem utilizada, eu acho que tá num desempenho bem legal pra uma RX aí, né? A gente não sabe se é uma 570, 470, 580 na verdade, é a RX que nunca conheceram, né? Mas olha, o desempenho tá bem legal, pessoal, tá bem legal mesmo, né? Vocês estão conseguindo ver aí,
A gente tá rodando aí a 350 quadros, 340. Cara, tá bem legal, tá bem fluido, né? Eu tô usando aqui o monitorzinho 144 Hz. E eu tô achando bem fluido. O gameplay tá sinistra, velho. CS não é um jogo pesado, né? Mas já dá pra vocês terem uma base, né? Tipo, do desempenho da placa. Ela tá rodando a quase 100% de uso, na verdade. É uma coisa até estranha, né? Porque geralmente aqui no CS as placas não dão o máximo, né? No caso dela aqui, tá conseguindo utilizar muito bem, beleza? Ah, e a configuração do jogo é o baixo 1080p. Esqueci de falar, tá? Bom, galera, tá aí a plaquinha. Nossa RX 580 da Soyo. Cara, ela tem um desempenho muito legal mesmo, tá? Por R$600, eu acho que continua valendo a pena, mas vamos agora descobrir, né, de fato, qual é o chip que tá aqui por trás dessa placa. Bom, vamos tá abrindo aqui agora e vendo, né, como que ela é aqui por dentro, né, pessoal? Mas diga-se de passagem, é uma plaquinha bem legal, backplate aí de ótima qualidade, construção muito boa. Soyo aí tá de parabéns, pelo menos pelo produto. Agora vamos ver qual que é o chip que tem aqui embaixo. Bom, pessoal, acabei de abrir a placa e agora vamos dar uma olhada no PCB dela. Bom, galera, aqui nós temos toda a placa. Como vocês podem ver, não tem nenhum resquício de uso, né? De fato, é uma placa nova. Inclusive, o vendedor, né, coloca thermal pads, né? Na verdade, a empresa que fabrica isso aqui coloca thermal pads aqui sobre as memórias. Ponto muito bom. Memórias e também os VRMs, né? Que é assim. As memórias são da Samsung. Acho que não vai focar aí, mas lá no GPU-Z a gente conseguiu ver, né, também que as memórias eram da Samsung. De fato, cara, a placa tem uma construção de produto novo mesmo, tá? Não, aparentemente não tem um resquício de uso, né? Inclusive o chip, ele não apresenta aquela coisa, tipo, usada nem nada não, entendeu? Não sei dizer se o chip é novo ou é reaproveitado, mas eu acho que pela idade da placa, né? Uma placa que foi lançada, acho que 2016, 17, eu não lembro. Enfim, pessoal, PCB novo, tudo novinho. Só que aqui é que tá a nossa dúvida. Esse chip aí, né, que é a alma da placa de vídeo basicamente, ele é de fato de uma 580? Vamos ver agora. Vou deixar um print aí agora na tela para vocês, tá? Uma foto. Vocês estão vendo aí a nomenclatura dela, desse chip aqui. Aqui embaixo, no lado direito, pessoal, aqui ó, vocês conseguem ver, né, o nome que tá aqui, que basicamente é o 215-09-152. Esse número aqui se refere, né, ao chip, né? Qual é o chip que eles estão utilizando aí. Agora a gente tem que ver aqui no Tech Power Up, né? Qual é a placa de vídeo que leva esse mesmo chip? E para quem tava pensando muito, né, ser um RX 470, na verdade errou. Porque, pessoal, o chip dela, né, que seria esse aqui, acho que não vai dar para ver aqui, mas aqui tem a nomenclatura, ó. É outro, tá? É outro. Vocês estão vendo aqui, pessoal, ó, 215-08-76204. É nada a ver com o chip que a gente tem lá na nossa placa. Esse nosso aqui termina com 152 e não 04, que seria da 470. E galera, eu finalmente consegui descobrir qual que é essa placa aqui na verdade. E cara, pelo que eu percebi, o vendedor não mentiu. É um RX 580. Galera, a gente tá aqui na página do Tech Power Up, né, da RX 580 de 2048 Stream Processors, que na verdade é a placa, né, que o próprio vendedor estaria vendendo no anúncio. Então, ó, vocês podem ver aqui que ela tem 2048 Stream Processors e tal. Na verdade, esse modelo é de 4 GB, né, o que a gente tem aqui é de 8. Só que quando a gente começa a descer aqui, a gente consegue visualizar o número do chip, que é basicamente o mesmo, ó. 215-09-152. Editor, coloca aqui a fotozinha pra gente comparar. Aí, galera, vocês estão vendo que é o mesmo chip da RX 580, né? Só que de 2048 Stream Processors. Então, de fato, é a placa original. É uma dessa aqui que está sendo vendida. Na verdade, é uma variante, né, com 8 GB e não 4. Essa placa aqui, galera, ela basicamente vai ficar no mesmo desempenho de um RX 570. Se a gente baixar aqui, é quase o mesmo desempenho de um RX 570. Então, no caso, a gente tem aqui uma 580 capada. Olha só, 100% de desempenho. E a 570, ela fica aqui, ó. Olha só, ela fica 3% abaixo de desempenho comparado à nossa 580 de 2048 Stream Processors, tá? Então, ó. Então, basicamente, galera, a RX 580 da Soyo é de fato uma 580, porém, né, com 2048 Stream Processors. Isso implica que ela não é uma 580 com desempenho real. Ela é uma 580 capada. Então, basicamente, a gente está levando para casa uma 570 de 8 GB, que inclusive, se a gente for ver aqui o nome do chip, é o mesmo chip que usa na 580 de 2048 Stream Processors. Então, galera, é basicamente uma 580 capada
com um desempenho de 570 de 8 GB. Na verdade, de acordo com o TechPowerUp, né, seria até, né, 3% mais forte, né? A gente conseguiu ver aqui, ó, olha só, 3% mais forte do que a 570. Então, ponto muito positivo, né, para o vendedor aí, ele foi sincero, não mentiu aqui, não colocou uma 470 e tá enviando o produto, né, de acordo com a realidade. Inclusive, pessoal, eu acabei de ver aqui que no anúncio, o vendedor mudou o design da placa, né? Ele mudou a carcaça, mas continua sendo a mesma placa. Então acho que mudou apenas a carcaça, mas continua, né, sendo a mesma placa. Inclusive, a descrição aqui, pessoal, ela continua, né, as mesmas fotos aqui, né, o mesmo anúncio e tal, da que eu comprei, como vocês podem ver aí, ó, mesma coisa. Mas afinal, Yuri, você acha que é bacana esse RX 580 aí da Soyo? Você acha que vale a pena ou não vale a pena comprar? Pessoal, a placa, ela não mentiu, tá? De fato, é um RX 580 de 8 GB de 2048 Extreme Processors, mas é uma 580 capada. Inclusive, galera, eu tenho aqui, ó, olha só, uma 580 de verdade, hein? Essa aqui é uma RX 580 da marca XFX, uma versão de 4 GB de memória. Daria pra gente fazer um comparativo dessa aqui contra a da Soyo. O que vocês acham? Se vocês quiserem muito esse vídeo, comenta aí agora a hashtag Soyo versus XFX, que dependendo aí do feedback de vocês, eu venho e trago um comparativo entre as duas placas. Mas enfim, galera, é basicamente o desempenho ali de um RX 570 de 8 GB, talvez até um pouco mais de acordo com o TechPowerUp. Ela entregou aqui uma ótima performance nos jogos, vocês mesmos viram, e aqui sim, cara, por R$600, eu continuo achando que é uma boa opção. Lembrando que aqui é uma placa nova, o chip provavelmente é reaproveitado, mas todo o resto da placa é novo, né? Cara, se a gente for ver, né, a qualidade do produto em relação a Soyo, nota 10 mesmo. Produto realmente muito bom. E com ótimas temperaturas. Vocês viram aqui, cara, que tá ali, né, na volta ali de uns 50, 52, 48 graus, jogando com a placa em 100%, velho. É coisa que, tipo, nem placa triple fan faz isso. Então a gente tem uma ótima temperatura. Essa solução deles, né, da questão dos thermal pads, né, que tem aqui sobre a placa, por mais que seja um projeto básico, cara, ficou realmente bem eficiente aqui nessa placa. Mas, galera, sinceramente, eu compraria essa placa, sim, porque, cara, ela custa R$600 e não existe nenhuma outra placa que entregue esse nível de performance custando tão pouco. Ah, Yuri, tem a 1060, não sei o que, que ela fica próxima. Ela fica próxima, ela não passa, né? Ela ganha da 1060, inclusive, pessoal. Então, assim, é uma placa muito legal, muito interessante, sim, e eu compraria. No caso, essa da Soyo é, de fato, uma 580 de 2048 Extreme Processors. Outras marcas, não sei, só se eu comprar e trazer aqui pra gente fazer vídeo e tal, mas no caso a da Soyo, não é um RX 470, e sim, né, uma 580 com desempenho de 570 de 8 GB. Basicamente é isso, né, uma 580 capada, mas eles não mentiram, né, o anúncio lá tá bonitinho, 2048 Extreme Processors, e é basicamente isso. Galera, eu vou deixar o link dessa placa na descrição, tá? Quem quiser comprar ou tá dando uma olhada lá na descrição, eu vou deixar aí. Lembrando que o vendedor mudou a carcaça da placa. Quando eu comprei, o vendedor tava vendendo com essa carcaça aqui, mas agora ele tá com outra carcaça lá, mas provavelmente vai ser basicamente o mesmo produto. Pessoal, quero saber o que vocês acham, tá? Se vocês querem comparativo, comenta aí a hashtag Soyo versus XFX e é isso aí. Tamo junto, deixa aquele likezão, ó, monstruoso, link na descrição e até a próxima. E se você for novo por aqui, meu querido, na moral, se inscreve aí pra ajudar o nosso canal, ó, a subir aí e todo mundo ficar feliz com cada vez mais novos conteúdos. Tamo junto, rapaziada. Essa foi a RX 580 de 8 GB de 2048 Extreme Processors da marca Soyo. É isso aí.